Hi friends, where are you from? Germany. Germany, sehr gut. Deutschland. Where are you from? I'm from Brazil. Ich verstehe nicht Deutschland. Eu não entendi o que ele falou. No problem. Carreteira austral é punk, cara. É difícil. Uma prova disso é que, mesmo andando com cuidado, ó, os pessoal tiveram problemas aqui com a roda, mesmo com pneu bom também. Ai, vamos tocar. Fé em Deus, vai dar certo. Vou devagarzinho, tô indo bem com calma, pra não forçar mesmo. Eu tenho o maior medo disso. Depois de horas rodando no ripio, quando você encontra isso aqui, torna um momento de felicidade tão grande. Porque não é só o ripio, o problema é esse cascalho. É muita tensão, foco ali o tempo todo. Haja energia, você cansa. Mas tá bom. Falta só 190 km. Tomara que não tenha mais ripio, mas vai ter um pedaço sim. Vamos nessa.
Ó, acordei agora, tô aqui numa hospedagem, não é um hotel nem um hostel, e nem uma pousada, é uma hospedagem. Hospedagem é geralmente uma casa de uma pessoa que ela faz de hotel, mas tem quase todas as estruturas de um hotel. Olha que lindo, cara, puta lefo. Ali ó, hospedagem, canete. Vou acordar com essa visão, cara. Esses passarinhos. Caraca, mano. É lindo, né, cara? Uau. Ai, que frio. 9 graus. Aqui é a hora do café, café da manhã. Eles trazem o café da manhã. Deixa eu ver aqui como é que é aqui. Tá lá fora de novo. Ai, que frio. Tá aqui. Mano, R$60 isso aqui é um feito. É show. Depois de um dia cansativo daquele, nada melhor que uma caminha quente. Com toda a estrutura de um hotel, né? Porque o campo vai ter que pagar de novo. Pagar a mesma coisa. E aí o café da manhã, ó. Que o camping não dá, né? Só um lanche desse aqui é uns R$10 a mais. Se você for fazer as contas, cabe que o camping fica mais caro. Porque você chega à noite cansado, no frio, com chuvisco, mano, ainda tem que armar a barraca. Aquela dificuldade toda, né? Nada contra o camping. Ah, eu queria demais acampar lá. O lugar é muito lindo, cara. Ah, não. Tem o seu lado positivo, né? Muito. Mas vamos nessa. Vamos tocando. Valeu. Então, galera. Esse é o rio, chama Rio Espolhão. Ele fica nos arredores de Futalefu. Carretera Austral tá pra lá. Linda e imponente como sempre, né? Que eu já falei demais. E muito perigosa. Mas aqui o bom disso aqui, cara, a cidade é louca, cara. É pra você acampar. E eu não acampei. Ah, não.
Mas eu tive meus porém, já expliquei isso aí no blog, no lugar. Eu vou ficar sofrendo beira de campo, é frio de 10 graus, nem a palma, com chuva, chegar à noite, né? Cara, esse aqui é lindo, bicho. É a natureza viva, presente. Deixa eu mostrar pra você a cor dessa água. O trem pra cá é azul, cara. Quer ver? É um azul verde, sei lá. Tem rio mais verde que esse aqui, ó. E essas montanhas, né, cara? Olha que doido. É muito imponente, cara. Muito. Montanhas de neve pra todo lado. Show, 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 show. I love all the mother day days.